pode ler comigo? Descia um homem de Jerusalém para Jericó e caiu na mão de salteadores, os quais o despojaram e, espancando, se retiraram, deixando o quê? Meio morto. Quero falar a verdade para vocês. Assim está a nossa sociedade, a nossa humanidade. Temos grandes cidades e não temos sociedades. Temos grandes prédios e grandes casas e temos menos famílias. Temos grandes negócios e menos estabilidade e menos paz. A humanidade também é morta. Espancada. E todo mundo joga a culpa no governo. E a culpa é da Dilma. Lá no México a culpa é do Peña Nieto. E todo mundo joga a culpa no outro. A mulher joga a culpa no marido. É que meu marido é muito, muito, muito macho. E o marido joga a culpa na mulher. É que minha mulher é muito frouxa. E na igreja, os crentes, os membros, jogam a culpa no pastor. É que o pastor não me vem ver. Nessa igreja não acontece isso. Lá no México, sim. Sabe por que a humanidade vive culpando uns aos outros? Porque perderam a identidade. E aquele homem caiu em mão dos ladrões, estava meio morto. Olha que interessante. Ocasionalmente descia pelo mesmo caminho certo sacerdote. E vendo, passou de longe. Passou de largo. Porque a cultura judia não permite que um sacerdote toque um morto. Em pessoas especialmente que pode tocar o morto, ele não pode tocar o morto. Então ele viu o homem meio morto, não estava morto, estava quase morto. Na mente dele, esse vai morrer, me levou embora. Quero perguntar para vocês, amada igreja, quem é a missão? Quem é a missão? Quem é a missão? Quem é a missão? Não escutei, quem é a missão? Servir, dar a vida por outro, é uma intromissão divina na nossa vida ordinária. E o sacerdote cuidava mais dos negócios do templo que a vida do sofrido, e foi embora. Ah, não, mas veio os levitas, os ajudantes do sacerdote. E a Bíblia, Jesus fala, não está falando nenhuma outra pessoa, isso não foi história de ninguém. Está falando aquele que veio dar a vida em resgate de todos nós. Aquele que entende o conceito, a ideia e que viveu a missão até na morte e depois dela. Veio o levita. Chegando cerca daquele lugar, o que ele fez? Olha, Jesus está contando essa história para um doutor da lei. Não sei se você pode captar ou imaginar o que estou falando. Ele está falando para um judeu, doutor da lei, racídico, um homem que se dedica a conservar a Torá e falar, não, aquilo que Moisés falou está por cima de tudo. E Jesus está confrontando esse homem que chegou para tentar, para provar, para envergonhar ele, e ele que saiu envergonhado. Porque diante de Deus, o que importa não é o conhecimento vasto que a gente tem, sino o testemunho da nossa vida como cartas abertas. Sabe uma coisa que eu me dei conta? Ninguém pode mandar uma carta aberta. Todas as cartas são fechadas e, em dado caso, até com selo, selhadas. Mas Deus fala para a igreja, você tem que ser a minha carta aberta para que o mundo veja e para que o mundo acredite em mim através da sua vida. Então Jesus, para bater com o ego daquele judeu, o ego cultural, o ego intelectual e religioso, falou: e depois do sacerdote de levita, veio um certo samaritano. Sabe que os samaritanos, para a cultura hebreia, eram considerados bastardos de Israel. Era descendente de judeu, mas não era judeu. Ele não conhecia. A salvação vinha dos judeus. E Jesus bateu no ego daquele homem.
cheio de conhecimento. A missão não é feita com conhecimento de causa, a missão é feita com ação na causa, é feita quando você entende que deve te servir e dar tudo em favor daquele que talvez pareça seu inimigo. Então Jesus bateu e falou: a ver, agora sim, agora aguenta, agora aguenta, agora vou dar a minha, vou tentar você também, vou provar você também. Veio um samaritano. E aquele samaritano era adinheirado, ele tinha dinheiro. Ele veio para comprar também, ele veio como todos. Temos uma vida ordinária, todo mundo trabalha, todo mundo quer ganhar, todo mundo quer comer, todo mundo quer trocar de roupa, todo mundo quer uma melhor casa. Se eu perguntar nessa noite, quantos querem uma casa melhor? Por isso não tem, porque não querem. Quantos querem uma casa melhor? Quantos querem um carro melhor? Um trabalho melhor? Um matrimônio melhor, o seu, o mesmo, hein? Esse é o ordinário da nossa vida. Se não quiséssemos nada melhor, então fala com o teu filho: não estuda não, meu filho. Não estuda não, para que você vai estudar? Tem que ser você, sem estudar. Não, vai para a escola, meu filho. Porque eu quero que você tenha uma vida que melhor, é o ordinário nosso. E o samaritano, igual que o sacerdote e o levita, o pastor também precisa comer e vestir e ter uma boa casa e um bom carro, ou sim ou não? Então, a gente critica: olha, o pastor, deram de presente para ele uma Homer. O nome de Jesus vai chegar, pastor. Tem gente que se assusta com isso. Isso é a nossa vida ordinária. Ninguém vai levar a Roma para o céu, nem a casa para o céu, nem o dinheiro do banco para o céu, nem o negócio para o céu. Não, você não vai levar nada para o céu. Você vai só se apresentar diante de Deus com a sua alma e vai dizer: Senhor, aqui está o servo e a serva do Senhor. Lá na terra eu fiz a tua vontade, eu vivi servindo, amando-te e amando os demais. Mas dentro do ordinário são coisas da vida. Só que dentro dessas coisas, quem entende a missão, deixa que Deus se intremete nos seus assuntos e muda a sua história. E quem não entende, pode estar na igreja, pode orar 2 vezes, 3 vezes no dia, pode jejuar, pode ler a Bíblia, pode fazer muita coisa religiosamente, mas quando Deus se intromete, ele até joga Deus para fora. E vinha o samaritano. Jesus é tão maravilhoso. Ele está contando, e aquele doutor da lei estava inquieto, como revoltado. No México falamos enojado, bravo, enchilado. E Jesus está falando. E Jesus então olhou e falou: olha, e o samaritano vinha na sua cavalgadura e viu aquele homem, você sendo o doutor da lei, nem o teu sacerdote, nem o teu levita, o que assiste no templo, eles não puderam fazer nada, porque o coração deles não sentia o coração de Deus, os olhos deles não viam com os olhos de Deus, as mãos deles não atuavam como a mão de Deus, os pés deles não corriam como o pé de Deus. Mas quando veio aquele samaritano, a Bíblia diz, Jesus acaba de dizer, ele foi movido no seu coração pela misericórdia, e ele desceu do cavalo, e ele correu, ele se jogou sobre aquele homem, ele viu se estava morto, ele tirou tudo que ele tinha e começou a curar suas feridas. Por que você não dá um aplauso ao Senhor por isso? Aleluia! Isso é missão, igreja! Aquele homem vinha numa vida ordinária, normal, como sempre. Mas ele entendeu sem entender. Isso é o que eu mais gosto da história. Ele foi movido sem entender quem estava movendo ele. Porque não era o conhecimento, não era a prática religiosa, era o Espírito Santo de Deus. E tem gente na igreja que tem perdido isso. Foi movido à misericórdia. Desceu. Curou. E olha que maravilhoso. E colocou aquele homem que era judeu. Olha, o judeu e o samaritano não tinham uma boa relação. Mas quando você entende a missão de Deus, não tem diferença de raça cultural ou raça social, se é rico, se é pobre, se é preto, se é branco, se é alemão, se é judeu, se é africano, se é asiático, se é brasileiro. Quando você vê uma vida, você olha como Deus olha. É uma alma, é alguém, alguém que precisa de amor. E eu estou aqui para cumprir essa missão. Tem
crente com preconceito. Ah, mas ele não é do sul, é do norte. Ah, mas ele não é assembleiano, é bautista. Ah, mas ele... Ele não fala em línguas, mas também não faz fofoca. Tá bom. Deixamos esse assunto para o pastor Alan, que ele vai pegar bonito daqui a pouco. Olha só. Foi movido e tirou o azeite e o vinho. Olha como o Espírito de Deus usou aquele homem para tirar esses elementos que representam o vinho, o sangue do cordeiro, que tira o pecado do mundo, o azeite, a unção fresca do Espírito, que transforma as vidas. E começou a curar. Olha, ele não chamou ninguém. Ele não chamou empregado. Ele não chamou pastor. Ele não chamou levita, nem o rabino, nem o sacerdote. Esse tinha fugido. Ele mesmo com as suas mãos começou a curar as feridas. Ele sabia que não era suficiente isso. A missão tem que ver com ação, mas também tem que ver com despojo. Tem que ver com que você identifique quando Deus se intromete na tua vida, te fala assim: olha, agora você vai deixar o ordinário e eu te vou levar para o extraordinário. Sabe o que é o serviço? O serviço é uma ação extraordinária. Sabe por que os políticos querem ser políticos? Sabe qual é a insígnia do político? Não, eu quero servir a sociedade. Ainda que muitos, o que serve é os bolsos de dinheiro. Enche o bolso de dinheiro. Mas até para ser político, tem que ter essa ideologia. Eu estou para quê? Lá no México fala que vão servir e serve a sua descendência. A dos outros morre de fome. Mas o serviço te eleva a um nível de excelência. Do ordinário ao extraordinário. E esse homem deixou o ordinário, deixou de ganhar dinheiro, deixou o trabalho. Ele deixou, tinha reuniões importantes lá, mas ele deixou tudo. Ele desceu do cavalo, ele curou o outro. E a Bíblia fala que ele colocou na cavalgadura dele, colocou em cima e falou: agora eu vou descer, eu vou andar descalço, vou andar a pé. E vou deixar que aquele sofrido, aquele que não tem esperança, que não tem vida, que está meio morto, ele siga no meu lugar, ele suba e eu desço. Isso é missão. E a Bíblia diz que esse homem chegou lá no mesoneiro, no hotel, e falou: olha, eu tenho aqui 2 denários. Hoje eu não ganhei muito. Eu só tenho o que eu ganhei ontem e ontem de ontem. Hoje ainda não fiz um negócio. Mas o que eu tenho guardado, não o que eu tenho sobrando. Fala para o teu irmão: não é o que sobra. Você não faz missão com o que sobra. Você faz missão com o que você tem guardado no mais profundo da tua vida. Eu deixo como garantia. Só como garantia. E quero que você atenda a ele. Eu vou voltar. Em alguns dias. E quando eu voltar, por você atender ele, eu vou pagar tudo o que deva. Jesus está voltando, igreja. E você e eu temos que nos comprometer com aqueles que estão meio mortos. Você e eu temos que pagar o preço. Você e eu temos que deixar o ordinário. E deixar que Deus se intrometa na nossa vida, na nossa agenda, nos nossos planos. Para fazer a obra dele, para servir a outros. Jesus termina a história, como eu vou terminar essa pregação. Termina falando o seguinte. Uau, isso é maravilhoso. E Jesus perguntou: qual dos 3? O sacerdote? O levita? Sacerdote e levita são aqueles que querem brilhar. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Aí está o sacerdote, gritando diante da multidão, para ser visto e aplaudido. Oh, que bonito orou o sacerdote.
O levita está lá na mesa preparando sacrifícios, outros estão, são cantores, todo mundo que aparecer no templo. Mas no caminho, ninguém se detém nos seus assuntos para atender a quem está morrendo. E Jesus perguntou, então qual dos três fez? O correto, usou de misericórdia, misericordis. Falava para vocês na outra vez, misericordis, latim, dor no coração, em favor de quem tem dor. Quem? Então aquele doutor da lei já não tinha outra. Já se sentia encurralado e não tinha para onde fugir. Falou, bom, pois, o que teve compaixão dele? Nem quis falar o samaritano, porque o ego era muito forte ainda. Tem crente com ego muito forte. Você não pode ser crente assim. Você não pode se chamar cristão quando o teu ego é maior que a tua missão. Porque a primeira coisa que Jesus chamou aos discípulos que queriam seguir a ele é: negue-se a você mesmo para então tomar a cruz. A cruz é o serviço em favor dos demais. Você pode estar numa boa igreja como essa, é uma maravilhosa igreja. Tem um excelente pastor. Mas se você não se nega e toma a cruz, você não é digno diante de Deus ser chamado filho dele. Aleluia. Que os homens vejam vossas boas obras. E glorifiquem a Pai que está no céu. Não glorifiquem a você na terra. Oh, que bom, irmão. Oh, que boa obra ele fez. Não, não, não. Glorifiquem ao vosso Pai que está no céu. Termino então com isso. Então Jesus disse, Pai, fala para o teu irmão, vai. Não, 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 assim não. Assim quem vai sou eu. Fala para o teu irmão, vai. Vai no teu bairro. Vai no teu trabalho. Vai lá na tua cidade, vai. Vai lá, vai lá, vai, vai, vai. Não manda, vai. E faz você o mesmo. Deixa a tua vida ordinária. Entra no extraordinário de Deus. E o extraordinário de Deus não é conhecimento, não é fama, não é glória. É colocar a tua vida em serviço dos outros. E nessa noite Deus está falando, eu quero que você, igreja, faça o mesmo. Eu quero que você, igreja, faça o mesmo. Eu quero que você, igreja, faça o mesmo. Ponha-se de pé no nome de Jesus. Eu pedi um canto, não sei se faz 2 meses o Marcos Witt foi na minha cidade e teve uma reunião de pastores. Ele pediu perdão aos pastores, eu tenho uma foto com ele e abracei, orei também com ele e Deus falou muito forte. Tem gente que pensa que nós somos a luz. Jesus falou que nós somos a luz, mas a luz realmente é ele. Nós somos espelhos que refletem a luz dele. E tem gente... Esse é o momento mais escuro da humanidade. Eu falei para vocês que o México é o país mais grande de língua espanhola. A cidade do México é a mais grande do mundo. E o México está vivendo a maior crise da sua história. Lá tem também crentes, tem igrejas. E todo mundo se sente fariseu ou levita. Poucos querem ser o bom samaritano. Poucos querem descer do seu cavalo. E que poucos querem que Deus se intrometa na sua vida e detenha o ordinário para fazer algo extraordinário. Mas Deus está chamando. Talvez Deus esteja chamando você, não só para ir para o México, para a Venezuela, para o Salvador, para Honduras, para a República Dominicana. E se você não vai para nenhum desses países, você pode ir na rua da tua casa, pode ir com teus vizinhos, pode ir com teus amigos, pode ir com aqueles que estão sofrendo, que estão meio mortos. E fazer a boa obra que não é sua, é de Deus. Não é para sua glória, é para a glória dele. E a primeira obra boa que você deve de fazer é negar você mesmo. É tomar a cruz. É deter o ordinário da tua vida. Um dia do teu trabalho, detém as coisas que você está fazendo e pergunta a Deus, a quem não sou que eu me usar para abençoar hoje? Quem eu posso servir hoje? Vou cantar em espanhol, pode ser? Enciende una luz y déjala brillar, la luz de Jesús que brille en todo lugar.
no la puedes esconder, no te puedes callar ante tal necesidad. Enciende una luz en la oscuridad. Yo me percaté que en la noche las estrellas brillan y la luna, que es el satélite más cerca y el único de la Tierra. Disculpa. Yo me percaté que de noche las estrellas brillan y de mañana todas caen. Sabe que la luna, ainda de mañana, ella permanece. Y la única luz que ella puede refletir es la luz del sol. Estamos viviendo un momento más oscuro da humanidad. Y la iglesia del Señor debe de resplandecer la luz de Dios en nuestras acciones. Yo quiero pedir perdón y pedir a você que peça perdón al Pai. Porque tal vez a tua vida ordinária para você é mais importante. É mais importante fazer dinheiro. É mais importante ser reconhecido. É mais importante ser famoso. É mais importante ter os seus próprios bens. E tem muitos aqui que Deus tem colocado meios mortos no seu caminho. E você passa de longe. Essa sangue Deus vai demandar de você e de mim. O dia que meu irmão e eu viemos no meio da autopista e paramos, e ajudamos essa jovem. Eu não ajudei para ela vir na minha igreja. Eu ajudei para que Deus não deixasse ela morrer sem conhecer dele. Eu quero que você pida perdão a Deus. Se você só tem pensado em você, não tem pensado nos outros. Fala para o teu irmão. Não seja religioso não, irmão. Não seja fariseu. Não seja esse sacerdote falso. Seja um verdadeiro filho do Pai. Levanta as tuas mãos para Ele. Se você quiser pedir perdão por isso. Senhor, você tem colocado pessoas no meu caminho e eu não tenho feito nada. Eu estou tão cegado com a minha vida ordinária que eu nem percebi que era o Senhor que estava colocando isso na minha vida. Você pode fazer, pode pedir perdão ao Pai. Oh, meu Pai, no nome de Jesus, te peço perdão, Pai. Papai, papai, perdoa-me pelas vezes que a minha necessidade tem sido maior que a necessidade de um mundo que não te conhece, de pessoas que estão morrendo e indo para o inferno. Missão é entender que o Senhor se mete nas minhas prioridades. Senhor, se mete na minha vida ordinária e faz algo extraordinário. Me faz entender que eu posso servir, que eu posso ajudar, que eu posso marcar a diferença para a tua glória. Perdoa, meu Pai, se não temos feito nada como igreja. Se temos feito muito pouco. Se esperamos que só o grupinho de missionários faça tudo. Senhor, a missão não é só de um grupinho chamado missionários. A missão é nossa. Somos a tua igreja. O Senhor está voltando e não temos feito nada. Ou muito pouco, meu Pai. Perdoa, Jesus. Faça que a tua glória seja refletida na nossa vida em ações, não em conhecimento somente, em ações. Encende uma luz e deixa-la brilhar, a luz de Jesus que brilha em todo lugar, não la puedes esconder. No te puedes callar ante tal necesidad. Enciende una luz en la oscuridad. Desperta a tua igreja, desperta o teu povo, no nome de Jesus. Que Deus abençoe a todos vocês.